bilhão e 300 milhões de pessoas vivem no território conhecido desde a antiguidade como País do Meio, a atual República Popular da China. Dividida em 23 províncias, com uma vasta extensão territorial, a China conta com os mais diversos cenários, em uma das regiões com os registros históricos mais antigos do planeta. São 5 mil anos de civilização. 56 grupos étnicos formam a diversificada população chinesa. A capital do país é Beijing, conhecida no ocidente como Pequim. Exatamente no centro da cidade fica a antiga cidade imperial, também chamada Cidade Proibida, onde desde o século XV viviam os imperadores, suas concubinas e os serviçais. As dimensões impressionam. Hoje a cidade imperial é a principal atração turística de Pequim. E a Praça Tiananmen, ou Praça da Paz Celestial. De um lado fica o Museu Nacional, que exibe um relógio que conta os segundos para a festa de abertura dos Jogos Olímpicos de 2008. Do outro, o Mausoléu de Mao Tse-Tung. À esquerda, o Grande Salão do Povo. Pequim começou a ser construída em 1271, durante a dinastia Yuan. Tudo foi feito de maneira planejada, na forma de um grande quadrado, o que se mantém até hoje. Em alguns pontos da cidade, encontramos as antigas muralhas que protegiam contra as invasões e que hoje contrastam com modernos edifícios. Pequim é um forte centro de comércio e indústria. Com 10 milhões e 300 mil habitantes, a capital é um canteiro de obras, assim como as grandes cidades chinesas. Nos últimos 30 anos, após as reformas econômicas, o país sofreu um grande impulso. Brotam por todos os lados os gigantescos edifícios residenciais e comerciais, que reúnem shopping centers, escritórios e restaurantes. Dezenas de novos hotéis são erguidos para receber os turistas de todo o mundo nos Jogos Olímpicos de 2008. O governo se esforça em atrair as pessoas para regiões afastadas do centro, quase sempre congestionado, de carros e de gente. Se você pretende vir à China para os Jogos Olímpicos de 2008, prepare o seu bolso. Um dos centros comerciais é a rua Van Fujin. Um quarteirão tradicional foi preservado, com restaurantes típicos e souvenirs. Mas o segredo é sempre pechinchar. Pequenas ruas estreitas, vielas conhecidas como hutongs, estão praticamente desaparecendo em Pequim e dão lugar a largas avenidas, mas também extensas ciclovias e calçadas. Aqui, os pedestres e ciclistas têm o seu espaço. A China não mede esforços nos preparativos para as Olimpíadas de 2008. O retrato de Pequim hoje é este, a expansão do estilo ocidental com uma tentativa de preservar o tradicional. Amanhã, vamos encarar um rolê de bike na cidade de Pequim, aqui no Planeta EXPN.